Agora eu vi um vídeo do pessoal falando sobre trocar os parafusos da FZ15. Eu tô testando aqui na minha moto pra ver se dá certo. Comecei, ó, removendo aquela capa protetora daqui, ó. Tirei os parafusos, 2 parafusos. Essa chave, ó. Como é que se chama essa chave aí onde você tá vendo? Eu comprei esses dois, ó. Esses dois mais 2 porcas. Se eu não me engano, esse aqui é 6 por 5. 6 por 5. Lá eles vão falar que é 6 por 50, mas já é a mesma coisa. Vamos ver se dá certo. Deixa eu ligar aqui pra vocês verem. O som dela, sim, pra ver a diferença, né? Basicamente é você deixar mais fechado, né? Deixar o capô mais fechado, pra ver se dá diferença no fim. Aí quando eu coloquei o pincel azulado, som do escape. Uma dica que eu dou a você.